Aqui pessoal, mais uma vez quebrei minha televisão de 50 polegadas para tirar essa lata de zinco que tem dentro da TV para me fazer uma fogueira aqui em cima da laje. Todo ano eu faço isso. A televisão vai ficando velha, aí eu quebro logo ela, tiro todas as bagunças de dentro e uso a lata de zinco. Aqui ó, é uma lata de zinco muito boa. Aí eu coloco aqui em cima da laje aqui e faço uma fogueirinha em cima. Vou providenciar aqui o local, ó, para provar que eu estou em cima de uma laje. Ó, a altura que eu estou, ó, a altura do poste aqui, a luz lá embaixo, olha, tá vendo? Estou em cima de uma laje e aqui vou fazer minha fogueirinha de São João em cima da laje. Para não ficar em cima da laje, diretamente na laje, aí eu coloco ali os tijolos ali, ó. Eu coloco os tijolos e ponho uma lata em cima. Vou providenciar aqui para vocês verem como é que fica. Olha aqui como eu estou providenciando. Aqui coloca aqui uns tijolos ali de baixo. Olha aqui como eu estou fazendo. É uma dica boa para quem quer fazer. Olha, coloquei 6 apoios para que a lata não fique diretamente no chão, esquentando a laje, né? Por conta de alguns canuítes de instalação que tem na laje. E aí não pode colocar o fogo diretamente em cima da lata, em cima da laje. Então eu coloquei aqui uns tijolos aqui e agora eu vou colocar a madeira ali e fazer o fogo. Aí faço o fogo aqui e vou colocando as madeiras aos poucos, vai queimando aos poucos, beleza? E aqui a minha fogueirinha de São João em cima da laje, olha. Ei! Legal, né? Uma lareira. Eu quebrei minha televisão de 50 polegadas. Todo ano é assim, ó, para tirar essa lata de zinco para fazer essa fogueira. Olha. Aqui eu me sento aqui agora numa cadeira aqui, fica aqui curtindo aqui a fogueirinha e de vez em quando jogando uma lenhazinha de boinha aqui, devagarzinho. Fogueirinha de São João em cima da laje. Olha lá o pessoal lá embaixo, lá, olha. E a glicerina da vela, caindo lá embaixo. A glicerina da vela, olha, escorrendo, olha, em fogo, olha. Eita, rapaz do céu, eu sabia que ela estava escorrendo, agora que ia descer pegando fogo, não sabia não. Parou, a velinha acabou-se já. Essa lata deve estar quente, tirada no giraia. Tava fervendo. Chega, tava fervendo ali, achei que tava chiando, estralando tudo.